Amigos da Time Ciro Gomes, meu nome é Gustavo Castanhon. Essa é a análise de conjuntura periódica que eu faço aqui. No entanto, hoje eu vou meter um único tema. Depois eu fico devendo aí para vocês a análise de conjuntura que está pegando fogo. O tema são as fake fact-checkings que inundaram a rede semana passada. E o conteúdo e os links que eu estou citando nesse vídeo aqui estão disponíveis aí no artigo que nós vamos postar junto, que eu publiquei no Viu Mundo do Azenha, que é as fake fact-checkings, a nova picaretagem da rede, a caça de Ciro. Então vamos lá, porque isso é um assunto muito importante, né? A repercussão em São Paulo da entrevista do Roda Viva, do Ciro, causou pavor nos agiotas brasileiros. Eles ficaram apavorados. A gente viu eles lançarem mão com toda a força de uma nova modalidade de fake news da rede, que é o que eu chamo de fake fact-checking. Né? Fake fact-checking, os fact-checkings, na verdade, surgiram na internet como agências públicas ou privadas, enfim, ONGs, geralmente com alguma credibilidade, envolvendo um time de pessoas, para checar afirmações e logo viraram de políticos, de empresas, e logo viraram armas de guerra. E agora qualquer vagabundo, qualquer meliante na rede se declara, né, publica um artigo e se declara uma agência própria de fact-checking, como tem essas agências militantes no Brasil aí, no Facebook, Caneta Desesquerdizadora. Ou uns personagens aí pitorescos do mundo dos YouTubers, né? Bem, mas vamos falar da checagem séria, com pretensão, né, de seriedade, que é a checagem da UOL. Vamos começar por ela, porque ela que começou com tudo. A UOL está fazendo esse trabalho de checagem que é muito importante, louvo o trabalho, né, da UOL. Eu só peço que seja menos, digamos assim, rigoroso e um pouco mais preciso da próxima vez e que publique na íntegra as respostas da assessoria do Ciro quando a assessoria do Ciro responder. Quem leu o fact-checking da UOL logo depois da entrevista do Ciro no Roda Viva viveu 4, 5 dias num mundo muito esquisito, o mundo do fact-checking da UOL. Nesse mundo do fact-checking da UOL, era falso, segundo a UOL, calcular como o Ciro fez o déficit da Previdência Social seguindo o artigo 195 da Constituição, que determina que o orçamento da Seguridade Social deve ser apurado com a inclusão de todas as receitas previdenciárias e todas as despesas previdenciárias, não desvinculando as receitas, né, da DRU, ou seja, a DRU, desvinculação das receitas da União, é um dispositivo constitucional que o governo usa para tirar dinheiro carimbado de algumas fontes e deslocar para outras áreas. E é por isso que o déficit da Previdência foi grande durante esse período. No entanto, então, se você pegar até 2015, calculado dessa maneira, não havia déficit na Previdência. Em 2016, realmente, nós apresentamos o primeiro déficit de 30 milhões, que foi o que o Ciro citou. Existem muitas outras condicionantes na questão da Previdência, por isso é tão polêmico se tem déficit ou não, quanto é o déficit. Porque essas agências que calculam déficits astronômicos, eles colocam junto o sistema de assistência social dos militares, que é totalmente independente, que realmente o déficit astronômico é o maior, já justifica, e déficit de outras categorias de serviços públicos mais antigos, que não estão no novo regime, que é o igual para todos, e que realmente, como o setor judiciário, tem um déficit astronômico. Juntando isso tudo aí, o que que você junta, não junta, tem números diferentes. Chama isso, seguir a Constituição, seguir o que manda a lei de mentira. Não é exatamente, você pode dizer que é uma divergência de cálculo, que é contestável, né? Que é impreciso, enfim, mas dizer que é falso é um absurdo. Também, número dois, o segundo fact-checking da UOL foi dizer que era impreciso, o Ciro foi impreciso ao dizer que 80% dos nossos medicamentos nós importamos, porque nós só importamos, na verdade, 77,4% dos componentes dos medicamentos. Entendeu?
Então, enfim. Você importa 80% dos componentes, aí você prensa aqui, bota uma capinha e pronto. Então, você fabrica aqui, então é impreciso falar isso não é uma coisa séria. No terceiro fact-checking da UOL, eles tiveram a desplante de dizer que era falso que o orçamento atual tem mais da metade de suas despesas em despesas financeiras. Para fazer essa mágica, eles recorreram ao orçamento executado da União de 2017, que realmente, misteriosamente, só computa 40% do orçamento como despesas financeiras, como se isso fosse pouco. Mas a questão não é essa. A questão que se referiu ao orçamento desse ano, o orçamento de 2018 está aí para você ver na internet, tá os links no artigo, e mostra claramente o orçamento desse ano prevê 50,6% das despesas, como despesas, não é financeiras, não, despesas de juros, amortização e serviço da dívida, rolagem da dívida. Se você incluir todas as despesas financeiras, dá 54% do orçamento de 2018. Bem. Número 4, a UOL disse que era impreciso dizer que a cidade de Sobral é a primeira do IDEB brasileiro no ensino básico. Uma coisa que é anunciada há 3 anos, é de domínio público, todo mundo sabe, todos os órgãos de imprensa iniciais, a ONU, a Unesco cita o número, Sobral é exemplo, né, Ceará como um todo, 77 das 100 melhores escolas de ensino básico do IDEB. Esse é um dado impreciso, virou impreciso de repente. Apesar da UOL já ter publicado em três matérias diferentes, isso consta no artigo, os links que eu publiquei. Na verdade, enfim, se você considerar o Sobral é a primeira nos anos iniciais da série e é a sexta nos anos finais do ensino básico. Na média, ela está disparada na frente de todas as outras cidades brasileiras, municípios brasileiros, com 7,55 pontos de média, né? A segunda é 7,2. Manda aí o fact-checking do Gustavo, manda aí tal, que eu mostro os dados para vocês de novo e os links estão todos aí no artigo que eu publiquei. Bem, a UOL disse que era insustentável dizer que só 8% dos assassinatos são investigados porque eles preferem outra fonte que não a ENASP, que é a Estratégia Nacional de Segurança Pública. Uma comissão que reúne Ministério da Justiça, Conselho Nacional de Justiça e Conselho Nacional do Ministério Público. Para eles, essa fonte não é adequada. Tudo bem, olha, se eles acham que tem uma fonte melhor, que segundo o dado deles é 19%, porque é mandado para. Quem diz que é investigado é mandado para executar a prisão. Se eles acham que tem um dado melhor, tudo bem, você se discute o dado, mas você não pode dizer que é um dado insustentável, como eles publicaram. Você sustenta com simplesmente o Conselho Nacional de Justiça e Estratégia Nacional de Segurança Pública. Entendeu? E de qualquer maneira, se é 8%, se é 19% de casos apurados de assassinatos, isso é uma desgraça inominável da vida nacional. É exatamente isso que o Ciro queria mostrar. Isso é um absurdo. E por fim, o último, é incrível, incrível. Eles disseram que era impreciso dizer que o Ciro foi o ministro que terminou seu mandato na Fazenda com o maior superávit primário da história do Brasil, desde que é medido o superávit, mesmo tendo mais de 2 pontos na frente do segundo colocado, porque, segundo eles, a metodologia mudou. Só que, pela metodologia antiga, o superávit do Ciro foi de 5,7 e pela metodologia nova 6,22. Então, o segundo colocado é 3 e alguma coisa. Vai lá com fact-check e tal, mostro para vocês depois. Bem, então, mas são dados do domínio público, você vai lá no BC e levanta isso. Então, gente, com base nessas divergências fracas, eles geraram, que são bobas até para tecnicismo acadêmico, enfim. Eles geraram o que interessava, uma manchete. A manchete era, na TV, Ciro Gomes erra dados sobre previdência e orçamento. E a partir daí começou a tocar, né, a orquestra gigante das fake news brasileiras, que da direita brasileira, que dizem que tem uma máquina capaz de impactar, ou seja, fazer uma pessoa olhar em algum momento do dia para uma informação, uma fake news dessa, uma manchete dessa. Impacta 40 milhões de pessoas por dia, minha gente. É uma máquina gigantesca.
Bem, essa manchete foi republicada imediatamente por vários jornalistas da imprensa corporativa, com muitos seguidores na rede, como Ricardo Amorim, por exemplo. É, assim como pela rede neoliberal, que gravita em torno do MBL, Mises, Mercado Popular, né, Sputnik, essas coisas. Então, caneta desesquerdizadora, né, se erigiu em fact-checking, agência de fact-checking, os moleques de Facebook e tal. Então, eu mesmo respondi a postagem, né, do Ricardo Amorim, e com os números do orçamento da União, para ele ver se aprendia, né? Eu até disponibilizei para ele o link do orçamento cidadão, que é a versão leiga, para leigos, né? Como nós, leigos em matéria de economia, né? E ver que se ele consegue compreender os números do orçamento com o orçamento cidadão, mas se quiser, nos números mesmo estão disponíveis no site do Ministério do Planejamento. Bem, existe. Agora, muito mais vergonhoso que o post do Simão, do Ricardo Amorim, desse pessoal aí, jornalistas, né, da imprensa corporativa, foi, é claro, essa rede de fake news da direita, um blog neoliberal chamado Amálgama, publicou um artigo de um sujeito que assina como Lucas Baqueiro, não sei o que é isso, que ele prometeu no, na manchete, que é o que ele queria, a manchete para gerar fake news e ser espalhada, 47 mentiras de Ciro Gomes, que teria dito e tal. Pô, eu falei, nossa senhora, que trabalho que o cara teve, né? Eu abri para ler mesmo para mentir, isso é um trabalho miserável. Eu abri para ler o sujeito, o que tinha lá são essas repetição desses negócios e um monte de opinião neoliberal, por que que tá errado as opiniões do Ciro, né? Isso não é mentira nem informação, foi só opinião contra opinião, né? Interpretação de fatos contra interpretação. Mas o mais engraçado é o seguinte, só tinha 15 itens. E aí ele fala assim, ele coloca no fim que não ia publicar mais para não cansar o leitor, porque foi muito cansativo. E ele não ia publicar todas as 47, ficava pelas 15 mesmo. Essa é uma coisa escandalosa. Então a manchete estava produzida e circulou a beça. Então isso circula nessa rede desses direitistas que não leem. Esse pessoal não lê, né? A gente sabe. Eles abrem esses negócios de tiozão, mamãezona, abre esses. Aparece lá no WhatsApp dele essa manchete, ele vê na manchete no Facebook, pronto, sai repetindo, Ciro mentiu 47 vezes. É assim que funciona as fake news. Agora, o crime, né? Criminalidade foi o vídeo do Bernardo, né? Um bobão, né? Um fanfarrão histriônico, um personagem aí, desses youtuber que quer ganhar dinheiro com o YouTube e tal. E produz vídeos engraçadinhos, com trejeitos, montagens, etc. Então, esse sujeito, vou até abrir aqui, fazer uma anotação das picaretagens do sujeito. Ele passou todos os limites do razoável, né? Ele publicou um vídeo que já foi cassado pela Fundação Padre Anchieta, né? Denunciado e retirado do ar por conter um monte de edições, violação de direito autoral, né? O livro é tudo criminalidade. E nesse vídeo do Bernardo Custer, ele faz cortes e montagens criminosas e mente descaradamente, colocando coisas na boca do Ciro que, para meu desespero, não tem como princípio não processar adversários políticos, nem mentirosos e esse sujeito aí. Bem, então, ele, um monte de corte, montagem, gestos histriônicos, faces histriônicas, né, caras e bocas e tal, esses bordões idiotas de direito, ele produziu esse vídeo criminoso. Então, a essência desse vídeo criminoso foram aqueles chavões idiotas de extrema-direita, né? Aquelas coisas lunáticas. Ele já abre o vídeo falando, claro, montagem aquele dia que o Ciro expulsou os fascistas lá da frente da casa, estava ameaçando a vida do Cid lá na frente da casa
do Cid em Fortaleza, no dia da nomeação do Lula ministro, né? Que os fascistas atacaram o caso de várias personalidades, do Teori, que foi assassinado depois, né? Do Cid, etc. E o senhor foi para lá defender o irmão, né? E expulsou aqueles vagabundos de lá. Então, e aí, com essas montagenzinhas, ele desfila aqueles chavões idiotas de direita, né? Ele começa com o Fórum de São Paulo, organização criminosa para tomar o mundo, criada pelo Fidel, os comunistas e tal, o Partido Socialista Brasileiro, perigo, né? Comunista do Partido Socialista Brasileiro está lá, o PDT, enfim, o PT, né? Também um incrível perigo comunista, PCdoB e tal. E aquelas coisas, imposto é roubo, né? Isso é bandido, né? Uma pessoa que fala que imposto é roubo é um bandido, né? Não tem, você não tem mais o que dizer. Que imposto sobre herança é coisa de comunista, e que petroleiro é gente do povo vermelho. Gente, a gente de sindicato, minha gente, abre o olho, greve dos petroleiros são o povo vermelho. É que o Brasil está contido num container socialista. O Brasil conservador está contido num container socialista. Estamos num regime socialista no Brasil, que Obama destruiu o liberalismo americano e criou um regime socialista nos Estados Unidos. E a crime, nesse banditismo, repetir que a carga tributária brasileira é uma das maiores no mundo, né? Não é maior que nenhum país europeu. O cara tem descaramento de chegar ainda, essas pessoas repetirem isso no Brasil. É escandaloso. Então, é um João Ninguém, né, esse Bernardo. Mas o garoto, né, de moleque de youtuber. Mas enfim, repetindo esse nível de coisa, esse tipo de coisa, fez um vídeo sobre o Ciro, mas que tem alguns crimes muito sérios, né? Ele, por exemplo, afirma que Ciro teria dito que ia destruir o PSDB, coisa que ele nunca afirmou, e que ele teria dito que ia destruir o PT, coisa que ele nunca afirmou. O que o Ciro afirmou, claramente qualquer um pode ver que ia destruir o PMDB pelos meios democráticos, fechando a torneira da corrupção. É claro que nada disso tá. Ele corta tudo isso. Tem descaramente de eu botar um vídeo que começa, o Ciro começa falando do PMDB e diz que eles não vão fazer isso comigo de novo, o que fizeram com o PT, antes eu destruo eles. E depois diz que ele estava, na verdade, se referindo ao PT, que ia destruir o PT. Ele fala textualmente, Ciro disse que ia destruir o PT. Então, isso é crime, né? Isso o sujeito, enfim, não tem limites. Vocês podem ver a montagem no vídeo. Em outra mentira, ele faz outro corte, pega o Ciro costumava falar que precisava, achava que tinha que acabar o fim da ilusão moralista católica sobre a presença do dinheiro na vida política. Okay? Sempre falou só isso, o corte é totalmente delimitado. E aí, o Custer coloca um corte, diz que o Ciro teria defendido acabar com a moral católica. É um negócio muito grave. Também falou em outra ocasião que o Ciro estava recebendo uma calúnia, que isso é crime e deveria ser processado, que o Ciro estaria recebendo apoio do Partido Comunista Chinês para sua candidatura, baseado numa notícia de jornal de 2 anos atrás, que o PDT, que sempre teve relações de cooperação com o Partido Comunista da China, recebeu uma delegação do Partido Comunista da China aqui no Brasil. Então, esse nível de crime, esse nível de barbaridade que circulou, minha mãe recebeu esse vídeo, um monte de. É uma avalanche, uma ação coordenada com objetivo claro, gente. Eles querem pintar Ciro como um mentiroso que inventa dados. E isso por dois motivos. Número um, desconstruir a percepção evidente que está se criando na população de que ele é o mais preparado entre os candidatos à presidência, que ele sabe do que está falando e conhece a economia brasileira e os dados do Brasil. Número dois, segundo e o mais importante, é tentar desesperadamente impedir que o único candidato que em 30 anos, né, que foi em 2002 cancelar os debates para ele não debater com o FHC em 1998, desculpa, ou seja, que domina os números da economia, domina os conceitos da economia, tem habilidade retórica, didática, você tem que impedir que esse camarada fale e explique à classe média.
como ela tem sido roubada, escravizada, as ordens de grandeza, que é o que importa, da sua desgraça, da desgraça brasileira. Então você, com essa pressão absurda, questionamentos cada vez mais despropositados, eles tentam constranger o Ciro a não falar e não expor as ordens de grandeza e os números para isso. Então, gente, não existe. Tem que ter cuidado com esses fact-checkings, é lógico, a maioria são fake fact-checkings, né? Você tem que checar essas informações. E é claro, talvez a campanha se precise ser mais rápida nisso, mas é muito difícil, porque você tem que ter responsabilidade quando usa esses dados. Bem, nós precisamos checar por conta própria esses fact-checkings também e ter um pé atrás com eles, né? Todos são políticos, todos têm suas posições políticas. Você precisa exigir, não é a palavra do sujeito, mas é a fonte junto, como eu estou fazendo nesse artigo. Se você está desmentindo um dado, você tem que botar o link ali, né? Isso é o mínimo que você pode esperar exigir. Então, gente, eu não estou aqui para concluir dizendo que o Ciro é uma máquina infalível, é o mito, né? Isso é o outro lado, lá são os idiotas, construtores de mitos. O Ciro não é um mito, o Ciro é um ser humano, é por isso que a gente está votando nele. É um ser humano de carne e osso, seus defeitos e suas imensas qualidades, né? E nunca foi diferente. A história da humanidade sempre foi mudada por seres humanos de carne e osso, que têm seus defeitos, e todos sempre tiveram seus defeitos, mas invariavelmente seres humanos de imensas qualidades, excepcionais, únicas, né? Enfim. E o Ciro Gomes, ele tem muitas dessas qualidades. Então, eu não estou aqui dizendo que ele é uma máquina infalível, ele vai errar muitas vezes. Ele é um cara que dorme 4 horas por dia há 2 anos e fala 6 horas por dia sem parar, em público, filmado. É claro que ele vai cometer erros, exageros retóricos, é claro que ele vai, né, errar um número, errou, erra agora e ainda vai errar no futuro, com certeza absoluta. Mas não se trata disso aqui, não se trata de testar e consertar essas coisas. O que a gente viu na semana passada foi uma ação coordenada, gigantesca, né? Um nível absurdo de cobrança e um nível absurdo de mentiras, tentando desesperadamente calar a boca dele, ou seja, travar o debate, impedir que o debate seja feito e não ajudar no debate e promover o debate. Então, gente, esses ataques não têm a ver com os erros eventuais do Ciro, nem que eu nem sei se ele cometeu algum razoável no Roda Viva. Eles têm a ver com o imenso pavor que a elite brasileira sente de Ciro Gomes há muitos anos, e principalmente do que ele tem a dizer e da forma como ele diz. É isso aí, gente. Vamos lutar contra essa máquina. O que a gente tem é gente de verdade. Eles têm robôs, fake-checkings, inúmeros sites, dinheiro, os algoritmos do Facebook. Assim, a gente tem a voz e tem a verdade. Estamos em vantagem ainda. Grande abraço, fique com a gente aqui na Team Ciro Gomes.